Ó, galera, a fogueira aqui, ó. A gente aqui do Nordeste tem essa tradição. Fazer a fogueira de São João, a fogueira de São Pedro. Aí a fogueira de São João, na correria, eu até esqueci de fazer um vídeo mostrando a fogueira de São João. Aí nem fiz. Mas agora eu tô mostrando aqui a fogueira de São Pedro. Tá bonito. Tradição dos nordestinos aqui no sítio, ó. E tá quente aqui, viu? A fogueira tá pegando agora. O fogo tá até diferente, ó. Porque a gente colocou a madeira também de avelóis. Aí fica esse fogo diferente da cor. Pois é, galera. Se inscreva aí no canal. Deixa o joinha. Compartilhe os vídeos. Vamos ajudar para o canal crescer. Canal Tudo do Nordeste. A escuridão no canto onde não tá a fogueira. Mas aqui tá bonito, viu? Tá quinturinha boa. Tá a noite fria. Com essa quintura aqui na fogueira. Ficou uma delícia. Pois é, galera. Fogueira de São Pedro. É isso aí. Agora acabou mais a tradição, mas antigamente, há uns 30 anos atrás, noite de São João, noite de São Pedro, no sítio, o povo fazia festa, forró, pé de serra. Agora faz mais não. O povo faz só a fogueira, né? Continua a tradição da fogueira, as festas acabaram. É assim mesmo, galera. Se inscreva aí no canal. Tá bonito demais, ó, a fogueira. Maravilha. Tá bonito.